Olha aí quem tá fazendo triagem. Ah, eu tenho que filmar esse cara aqui. Olha que beleza. Vamos lá. Parabéns, viu? Parabéns pra nós, né? Grande conquista pra nossa cidade. Esse cara aqui foi um dos caras fundamental, a peça-chave, né? Parabéns, Luiz, pelo trabalho. Muito bom. E saber que você vai doar hoje também, né? Tô aqui, ó. Isso aí. Né? Já doando. Faz um convite pra galera aí, Luiz. Ó, quem não doou nessa primeira oportunidade, que venha também doar. Faça o seu agendamento, é muito importante. Nós sabemos que sangue salva vidas e nós precisamos de todos aqui doando o seu sangue. É isso aí, valeu, galera!